são diversos modelos, exclusivos, criativos e ousados. Como você sabe, Fortaleza é considerado um dos mais importantes parques industriais do país, além do DIS, que corresponde por cerca de 70% do faturamento. Atuamos também nos segmentos de malharia, infantil, lingerie, moda praia e a chamada modinha, roupas do dia a dia. Você poderá comprar a nossa coleção a partir de 10 peças pelo site vendoatacado.com. Para comprar é simples, você me diz quantas peças vai querer, eu calculo o frete pelo seu CEP, você deposita o valor em uma das minhas contas, Itaú, Bradesco, Banco do Brasil ou Caixa. Envie o comprovante e eu te envio a mercadoria com código de rastreio. Se sua compra for a partir de 100 peças, o frete é grátis. Somos do Polo Industrial da Confecção de Fortaleza, Ceará, terra dos jeans. Como você sabe, gostamos de enfeitar nossas peças com pérolas, rendas e strass. Também vendemos vestidos longos, blusas, croppeds, macaquinhos, jardineiras, calças, saia moda social, vestidos longos de jeans, bermudas masculina, moda íntima e diversos itens do vestuário. Nossa coleção de saia social em tecido plano e bagaline você poderá comprar com diversas cores e modelos nas numerações P, M e G. Acesse meu site vendoatacado.com para estar copiando todos os modelos e inscreva-se no meu canal do YouTube. É muito importante para a nossa parceria, pois nessa semana estarei postando as fotos e os vídeos dos shorts jeans e você receberá em primeira mão todo o conteúdo direto para o seu e-mail, assim que eu postar. Esse é o nosso diferencial, em mostrar não somente as fotos, mas também os vídeos das peças para você observar a qualidade da costura e gramatura do tecido. Faça seu pedido agora, tenha certeza que você estará fazendo um ótimo negócio. Fico aqui, no aguardo seu pedido. Roupa íntima, mesmo quando escondida por baixo das roupas, tem o poder de levantar a autoestima das mulheres e deixá-las super confiantes e se sentindo poderosas. Melhor ainda se elas estão usando uma lingerie tendência daquelas que estão bombando em todos os lugares e todo mundo deseja. Para te ajudar, separamos algumas tendências da moda íntima que você vai amar. Compre lingerie de qualidade a preço de atacado e revenda pelo preço que desejar. O lucro é todo seu. Estamos por dentro de todas as tendências do mundo da moda para atender com excelência as demandas do mercado. Nossas lingeries exclusivas e de alta qualidade irão alavancar suas vendas, pois na compra do kit de 30 peças vão todos os modelos que você precisa ter para estar na moda. Já falamos sobre essas lingeries tendências algumas vezes. Aproveite que ela ainda está com tudo e crie looks charmosos e diferentes, com um pedaço do seu sutiã de tira à mostra. Gladiadora, sua lingerie básica não precisa ser lisa, sem nenhuma estampa. As estampas têm o poder de deixar sua roupa íntima diferente daquela de sempre. Aposte e você não vai se arrepender. Uma lingerie colorida e vibrante deixa o seu astral nas alturas. Perca o medo e aposte em cores diferentes da que você usa no dia a dia. Para comprar é simples. Você me diz quantas peças vai querer, eu calculo o frete pelo seu CEP, você deposita o valor em uma das minhas contas, Itaú, Bradesco, Banco do Brasil ou Caixa. Envie o comprovante e eu te envio a mercadoria com código de rastreio. Inscreva-se no meu canal do YouTube. É muito importante para a nossa parceria, pois nessa semana estarei postando as fotos e os vídeos dos shorts jeans e você receberá em primeira mão todo o conteúdo direto para o seu e-mail, assim que eu postar. Esse é o nosso diferencial, em mostrar não somente as fotos, mas também os vídeos das peças para você observar a qualidade da costura e gramatura do tecido.
faça seu pedido agora. Tenha certeza que você estará fazendo um ótimo negócio. Confira esse conjunto em bengaline de top cropped com shorts bengaline, com detalhes com cinto e outros detalhes como você pode estar conferindo, com várias cores e modelos, onde você pode estar adquirindo uma das duas peças a partir de 10 peças para sair preço de atacado. Confira mais modelos no site medatacado.com ou chame no reservado WhatsApp. Bengaline, como você sabe, é um tecido de alta qualidade com bastante lycra. Eu te envio pelos correios ou transportadora. Logo abaixo, na descrição do vídeo, tem um caminho do meu site onde você poderá estar copiando todas as fotos de várias coleções. É muito importante você se inscrever no meu canal para estar recebendo em primeira mão toda a coleção diariamente. Inscreva-se e compartilhe. Bermuda é a peça de roupa tanto masculina quanto feminina baseado nas calças, em que o tecido primordialmente chega no mínimo ao joelho. Seu nome se deve ao fato de ter sido popularizado nas Ilhas Bermudas, onde é traje típico. A bermuda é parte do vestuário casual e esportivo, tendo se popularizado por grupo de skatistas e surfistas. Confira a nossa coleção de bermudas, muito top. Para comprar é simples, fale comigo pelo WhatsApp e informe seu pedido. Você me diz quantas peças vai querer, calculamos o frete de acordo com o seu CEP, você efetua o depósito em conta bancária. Caso queira comprar com cartão de crédito, aceitamos PagSeguro ou PayPal. Após o depósito, você nos envia o comprovante e enviamos a mercadoria com código de rastreio ou número de reconhecimento da carga. Compre agora 30 peças masculinas com diversos modelos e tonalidades, nos tamanhos 36, 38, 40, 42 e 44, que você estará fazendo um ótimo negócio, com lucro certo acima de 100%. Como você sabe, gostamos de detalhar nossas peças primorosamente. Acesse meu site vendaatacado.com para estar copiando todos os modelos e inscreva-se no nosso canal do YouTube. Fico aqui no aguardo do seu pedido.
43 ao 44. Bermudas masculinas, diversos modelos, cores, 36 ao 44.